10 Tagen kommen wir zu dir. Ich weiß nicht, was dann geschehen soll. Aber ich und Melissa auch natürlich kommen mit voller Kraft. Berlim 10435, Mitte, 40 metros quadrados. Swinemunderstraße 20. Kalt 205. Nebenkosten 45. Hoje eu achei uma coisa que eu nunca queria ter visto. Um bilhete de amor. Tudo poético. Pra partir. And whoever forces himself to love anybody gets a murderer in his own body. Yeah. Ich muss wissen, wer du bist. Blick mir ins Gesicht. Sag mir hier ehrlich das Wort. Eu me perdi. Eu tava aqui, esperando. Eu senti medo. Tive uma sensação estranha no coração. União, cemitério, trem. Where have you been? Tu não pensou em mim? Terraço, diagonal, sala. I got lost. Proibidão, sol, Hasenheide. I was here waiting for you.